saudade. Dá pra virar aqui, né, Fábio? Acho que dá. Vai dar a volta. Se perder de novo, por favor, não. Não, mas agora a gente tá muito perto já. Não conheço nada desses lados aqui da Zona Norte. Também não. Por isso que a gente se perdeu. Vai, vai. É a escola do povo! Cada vez mais unida! Cada vez mais forte! Taca fogo, vai, vai! Não, vai. Ah, nasci sambando na cabeça. Essa cor. Não, mas olha pra minha cara, né? Você acha que eu sou? Você vai ter que subir sambando aqui, ó. Não, ela vai ensinar a gente, né? Você tem que ir pra isso. Vai, vai, é a chama do samba. Licença. Eu tava falando pra Fá, tipo, a gente já vai passar maquiagem, já tá suando, já tá acabada. É. Então pra ela deve ser uma coisa diferente, né? É, eu. Nossa, aí eu tô. Tipo, a base que você passa, eu saio. Não, tem que passar a base sem óleo, não, senão não segura, não. Mas a maquiagem é essas normais ou tem umas especiais pra isso? Não, eu uso com prime, né, e eu tenho um creme que eu uso que é pra não dar brilho na pele. São pequenos truques, né, não tem muito... É, quando tá demais, uma aguinha gelada na pele, bem gelada. Ah, bem gelada, dá uma segurada? É. Polo industrial, ao meu Brasil, é fundamental. Roupa, assim, pra ensaiar, por exemplo. O que você sugere? Tipo, a gente nunca foi numa escola de samba, tal, não sei direito como que eu deveria ir. Tipo, ah, assim. eu acho que um shortinho que é bacana. Vai trocar. Com um top. É uma coisa que você se sinta confortável pra você poder dançar, porque você vai dançar, você vai suar. Uhum. Então, acho que um shortinho, um topinho, uma gata. E sempre de salto também vai de asterinha? Bom, se você quer sambar e chamar atenção, de salto. Eu comecei com 7 anos de idade. Eu fui para uma escola de samba, teve um concurso de Rainha Mirim. Eu participei do concurso, ganhei e desde então estou até hoje. Passei por algumas outras agremiações, outras escolas de samba. Já fui Rainha Juvenil, já fui passista de ouro da bateria, já fui Rainha do Carnaval de 2009, São Paulo. Hoje sou rainha atual, rainha de bateria da Vai Vai. Eu mando em tradição, vem, a festa vai começar. Vai Vai! Nossa, essa menina tá demorando, o que tá acontecendo? Nossa, que aí, gente? Vamos, você vai recomeçar. Ai, tava colocando salto. Tava me preparando. Nossa, pelo amor de Deus, eu tava com a cor. Você sabe sambar? Então, não. A primeira dica, nunca olha pro chão. Sempre aqui, ó. Os braços não precisa bater, ninguém vai voar. Aqui, ó, na altura do quadril, delicadeza nos movimentos. Aqui, o quadril, sempre tem. Ai, meu Deus, quem sabe sabe, né? Agora pode ter enfim, vai. Bolinha, leva junto. 1, 2, 3. Bolinha, 1, 2, 3. Aqui. Viu? Coordenado, sempre olhando aqui, ó. Manda um beijo. E vai, vamos aumentando. Acho que eu tô gostando. Já tô me sentindo poderosa. Muito quadril. Os braços aqui, ó. Hora pra descansar. Um descanso aqui, ó. Ai, por favor. Eu gosto dessa parte. Descanso, pode dar uma giradinha. Isso. Pode fazer assim. Olha! Esse é o nosso descanso, viu? Vamos arrasar então hoje, não vai? Agora eu vou me arrumar. Tá arrumada aí. Ela ainda é uma deusa. Assim, imagina. Vamos agora. Dá pra sentir a emoção da gente.
muito mais legal. É muito próximo da galera, do povo que curte a Vai Vai. E agora eu tô morrendo de vontade de colocar em prática. Na chuva, hein? De luz, clareia.